Fala, amigos passarinheiros, fala família do YouTube. E hoje, pessoal, ó, nós vamos falar sobre tiririca, alimentação, comida boa que a gente fornece para os pássaros, não. Também precisa ser feito, como eu já falei sempre em outros vídeos, certo? Hoje, pessoal, vamos falar aqui sobre, ó, a qualidade da água, que é muito importante, pessoal, a qualidade da água que você fornece para os seus pássaros. Lembrando, pessoal, que a gente precisa fornecer para os nossos pássaros uma água filtrada ou água mineral, que seja filtrada num filtro desse tipo aqui, ou um filtro de barro, ou água mineral. Um filtro desse aqui é muito prático, pessoal, para vocês colocar no criatório ou em um local que você use sempre aquela torneira para fazer a limpeza, a higienização dos seus pássaros. Você colocando uma dessa aqui, ó, simplesmente você vai aqui, lava nessa aqui e enche nessa aqui, que é uma água filtrada, uma água boa, de qualidade, certo? Lembrando, pessoal, que o quê? Logo cedo, na hora que a gente está limpando os pássaros, que geralmente a gente limpa logo cedo, é uma hora que está chegando mais aquele, com aquela água com odor de cloro, uma água com um cheiro mais forte do cloro, que é as primeiras águas da manhã, quando os caras fazem os tratamentos nas águas, por exemplo, aqui no estado de Sergipe. A água, tem hora que a água chega meio branca, com cheiro muito forte do cloro. Então, isso prejudica muito a saúde do pássaro. Às vezes o cara não bebe água da torneira, mas fornece para o pássaro. Bebe água mineral, água filtrada e acha gostosa, acha boa. E o pássaro se arrebentando na água da torneira, com aquele odor de cloro forte. Então, fica a dica: vamos cuidar bem do nosso pássaro, colocando uma alimentação de qualidade e uma boa água de qualidade também. Porque aí o pássaro vai ter uma vida mais longa, pessoal. Vai lhe dar mais alegria por mais tempo. Então vamos cuidar bem do nosso pássaro, dando uma boa alimentação de qualidade, sempre mantendo as gaiolas limpas, água de qualidade e alimentação de qualidade. O pássaro, a saúde do pássaro e o pássaro vai lhe agradecer muito. É isso aí, pessoal. Fica a dica, viu? Comida de qualidade, limpeza na gaiola e água de qualidade. Lembrando, sempre filtrada ou uma águazinha mineral, que é muito pouquinho por dia, ó. Isso aqui é rapidinho. Eu, no caso, às vezes, a maioria das vezes, eu uso dois bebedouros para manter a água mais limpa por mais tempo, que tem alguns pássaros que colocam água dentro, ou alimentação dentro para amolecer e coisa e tal. Então fica a dica, pessoal. Comida de qualidade, água de qualidade, sempre limpinha, filtrada ou água mineral, que os pássaros agradecem. Valeu, fica a dica. Porque também tem o seguinte, pessoal, se o pássaro adoece, você não sabe o porquê. Às vezes simplesmente por causa da qualidade da água. Valeu, um abraço, viu?